Ei, chefe, tem um minuto? Ei. Adivinha quem tá vindo? Davidoff. Acabou de ligar pro escritório e pediu pra comprarem almoço. Ele trata o pessoal como se fosse assistente dele. Ele não tem que abusar assim da equipe. Eu vou falar com ele. Você pode avisar o pessoal do box que ele tá vindo e pedir pra prepararem a sala de sempre? Pode deixar. Estendam o tapete vermelho pro Davidoff. Pensei que a gente só o veria em Singapura. E agora, do nada, ele tá aqui. Não se preocupa, Andrew. A gente cuida do homem. Que arrependimento de estar nessa com ele. Você tem uma equipe de Fórmula 1. Por enquanto. Ele só quer que dê certo. Nem sempre parece, Cass. A gente se vê na reunião. É. Dali. O meu pai tá vindo pra cá? Sim, está. Pensei que não vinha esse fim de semana. Nós também. Escuta, eu fiquei sabendo o que rolou no box. Ah, não se preocupe. O clima esquentou um pouco, mas tá tudo bem. Não vou tolerar esse tipo de comportamento na equipe. Eu vou conversar com ele. Ah, isso é necessário? Ele não pode sair falando assim com quem pilota. Bom, você é quem manda. Tá. A gente se vê na reunião. Até logo.
Pode dar uma olhada nisto, por favor? Todo o resto tá legal. É só a asa traseira mesmo. Eu não quero perder mais pressão aerodinâmica. Ok, a decisão é sua. Vamos consultar o clima de novo daqui a uma hora. Oi, oi! Sentiram saudade? Oi, irmãzinha. Oi, Dev. Jackson. Devon. Tudo bem, Devon? Eu tô animado. Animado por estar no circo de novo. Mas finjam que eu não tô aqui e continuem. Como no circo? Ah, você sabe, é como chamam o ambiente da Fórmula 1. No circo como? Vamos descobrir. Vamos descobrir. E o que o Andrew acha disso? Ele vai aceitar, Casper. Fica tranquilo. Gostaram de te ver? Todo mundo fica feliz em me ver. E qual era a sua nova função? Eu acho que pode me chamar de representante, né? Eu adoro representar. Meu pai queria que eu tratasse com as pessoas pra manter o moral alto, dar conselhos amistosos, esse tipo de coisa. Mas foi difícil, né? O ego do Aiden seguia grande. Ele ainda pensava que era bom demais pra equipe, não ouvia os conselhos do Casper e isso era um problema. E o Andrew... Tava preocupado com o futuro da equipe. Meu pai tava no cangote dele. E a Kali... Bom... Vamos dizer que ela não tava interessada nos meus conselhos. Então foi tudo uma bagunça. Eu tô falando sério. Eu tinha acabado de sair. Os colegas de equipe da Connor Sport não estão se ajudando aqui. Eles estão muito próximos. É sério? Qual é o problema do Aiden? Alguém pode dizer pra ele sair fora? Ok, Kali, ele sabe. Não parece. É, parece que o Jackson quer ultrapassar, mas a Mayer não está deixando. Vai em direção à curva grande. Ele está na briga, mas está apertado, muito apertado. E a asa dianteira da Mayer sai voando. Eita, o que aconteceu, Aiden Jackson? Nenhuma novidade na Connor Sport. Sim, esta corrida é crucial para eles. Parece que essa gente nunca consegue cooperar. Nos boxes, Kali, por favor, vamos trocar a asa. Tá brincando. Pit nessa volta, ok? Pit nessa volta. Tá, entendido. We'll be right back.
Sai agora! Essa parada não foi das melhores. Nós perdemos um pouco de tempo. Fim da estratégia de pit stops. Leve esses pneus até o fim agora. Manobra. Até parece fácil para você. Distância para o carro de trás. 1.5 segundos. A diferença com o carro da frente é de 3.8 segundos. Do companheiro de equipe à sua frente é de 13.0 segundos. Combustível para cerca de 5 voltas. Bom trabalho, foi a volta mais rápida da corrida até agora.
para a linha de manobra. Em combustível para cerca de 3 voltas. Sua vantagem sobre o companheiro de equipe é de 12,4 segundos. A Mayer conseguiu se recuperar no final, mas se isso continuar, a Conner Sport corre o risco de sabotar as próprias chances de um fim de temporada decente. Detesto ver isso. Duas pessoas extremamente talentosas e o que atrapalha uma outra são elas próprias. É uma pena. O Jackson segue sendo o agressor. Será pessoal, Anthony? Vendo de fora, parece que sim, mas não podem seguir assim. Que final emocionante para um final de semana incrível do Grande Prêmio. Os campeões devem estar muito felizes com o que conquistaram hoje. Outra corrida agitada hoje para a Conner Sport, Kali. A equipe está sabotando a própria chance de um final decente nessa temporada? Quem tem função de opinar são vocês, Natalie. Não é o meu papel comentar narrativas. Eu prefiro pilotar o carro. Obrigada. Todo mundo está falando sobre o retorno do Devon à Conner Sport hoje. Gostou da volta dele? O Devon sempre tem boas intenções. Acontece que ele nem sempre é uma boa influência às pessoas ao redor. Mas ele tá aqui porque se preocupa com o esporte e com a equipe. No passado, você se recusou a reconhecer o papel do seu pai ao obter a sua vaga atual na Conner Sport. Por quê? O que eu disse foi que eu tô aqui por merecimento. Porque eu sei pilotar. Eu sigo achando isso. Muito obrigada.
Vixe, lá vem. Manda bala. Isso é jeito de atender o telefone? Desembucha, mãe. Solta o sermão. Tudo bem, mas foi você que pediu. Eu disse pra você tomar cuidado com o que fala pra imprensa sobre o seu pai. Hoje era a oportunidade perfeita, filha, pra amenizar tudo. Mas não, você só reforçou o que andam dizendo sobre você. É como eu me sinto. Larga de ser tão teimosa. Puxou ao pai, só pode. Ele sempre foi determinado demais e nunca admitia quando errava. O que isso tem a ver, mãe? Tem a ver que ninguém gosta dele. Seja cuidadosa, Kali. É. Obrigada, mãe. Vai lá, Kali. Tchau. Casper. Kali, reunião em 10 minutos, ok? Beleza. E excelente corrida hoje. Só tô fazendo o meu trabalho, chefe. Sim, e muito bem. Os patrocinadores já estavam na minha cola, te devo uma. No fim, é isso que importa, né? Na minha opinião, não. Mas ajuda. Fico feliz em ajudar. A gente se vê na reunião. Relaxando? Ei. Oh. Foi mal.
Quase me matou de susto. Foi, sem querer. Estudando o circuito? É, parece que não gostam de retas curtas aqui. Você não se importava, né? Eu amo essa pista. Sempre mando bem aqui. Bom, ou mandava. Como você tá, Devon? Eu? Tô ótimo, cara. Curtindo a vida. É, claro. Conhece a sensação de abandonar tudo isso, né? É, foi a decisão mais difícil que eu já tomei. É, bom, é tipo isso. Mas eu não escolhi, Casper. Eu não escolhi. Eu sei. Mas você voltou, né? O que tá achando? Altos e baixos. E nosso antigo companheiro? É, vai saber. É. Ele não tá feliz aqui. É, ele ainda acha que pertence a uma equipe de ponta. Nunca superou. Esse é o problema. Escuta, eu posso conversar com ele. Claro, se achar que pode ajudar. Ah, é. A situação é meio delicada. Sim. É, eu entendo. Não, Devon, é sério. É, pode deixar, cara. Ei, precisamos do seu comando nisso. Andrew? Você leu o e-mail dele? Só bati o olho. O velho é uma raposa astuta. Obrigado por encontrar um lugar pro Devon. Como se fosse nossa escolha, Casper. Não é possível. É, eu sei. Como está se saindo com o Devon? Ele ainda não está recuperado. Mas dá pra ver que ele se preocupa com a equipe. Eu acho que vai dar certo. Bom, pelo menos isso. Antes ele do que o pai. Melhor nenhum dos dois, Casper. Enfim, a gente se fala. Sim. Davidoff. Ackerman, olha, eu sei que não é da minha conta, mas aquela história do mecânico está bombando. Você já lidou com o problema? Sim, eu vou esclarecer o assunto pessoalmente. Eu já marquei uma coletiva de imprensa para dizer que está tudo bem. Não chamaria isso de lidar com o problema. Quer que eu demita ele? Isso seria uma decisão sua, naturalmente. Eu não vou demitir um bom mecânico sem provas. A decisão está tomada. Que seja.
Casper queria que você falasse com o Aiden? É, ficou subentendido, né? O Casper é bom em muitas coisas, mas eu conheço as pessoas. Sei como conectar com elas. E eu queria ajudar o meu pai, ajudar a equipe, então, né? Me deixa em paz. Não me leva a mal, cara. Se você fosse um piloto tão incrível assim, não estaria na Condor Sport, certo? Desculpa, mas é a verdade. Sem ofensa. Quem sabe eu saia na próxima temporada. Amigão, sabe qual é o seu problema? Sim. Você. Você acha que é melhor do que a equipe. Eu lembro de quando o Aiden Jackson era feliz só por pilotar um carro de Fórmula 1. E todo mundo gostava muito mais desse cara. Você nunca gostou. Não. Mas o Casper, sim. Já faz um bom tempo. Você tá diferente. Se acha bom demais pra equipe, tá obcecado com uma vaga imaginária nas três grandes do País das Maravilhas. Não. Você tem que pilotar o carro que você tem. Você dá aula de ego agora? É um assunto que eu domino. Ah, beleza. Entendi. Você pode ser arrogante, mas eu não. É isso? É diferente. Como que isso pode ser diferente? Você não é assim. Você não é assim, amigo. Ah, cai fora! Ser real comigo? Pilotar o carro que eu tenho? Conselhos de Devon Butler. Devo ser minha melhor versão também? Só pilota o carro que você tem, tá? Tchau. Finalmente chegou a hora da corrida aqui em Marina Bay, e é com carinho que recebemos todos vocês para participarem deste momento. A espera está acabando. Chegou a hora do Grande Prêmio de Singapura. Aí está a pista, com muitas mudanças para 2020. Removidas entre os contornos 16 e 19, ou seja, a extensão da volta é de pouco menos de 5 km, para o alívio de muitos pilotos, e principalmente para seus freios. Vamos ver a ordem do grid para a corrida emocionante de hoje. Lewis Hamilton se alinha na pole, e largando ao lado está o George Russell. Continuando com o grid, nós temos Sainz, o Oscar Piastri, Pérez, o Fernando Alonso, Verstappen, Leclerc, Norris, o Jackson, Joe, Ocon, Stroll, Mayer, De Vries, Magnussen, Tsunoda, Gasly, Bottas, Sargent, Hülkenberg e o Alexander Albon pega o último lugar no grid. Está quase na hora das cinco luzes vermelhas se apagarem. Vamos ver quem vai liderar hoje. Noite linda hoje aqui no circuito de Marina Bay. Em breve vamos acompanhar o Grand Prix de Singapura. Isso mesmo, David. Embora não haja tantas surpresas no topo da tabela no momento, temos muitas coisas para prestar atenção no pelotão mais abaixo. Com certeza vou ficar de olho no Aiden Jackson da Conner Sport, que está longe de ser consistente nessa temporada. Você sabe o que fazer, Aiden. Vai com tudo. Mostra do que é capaz.